Oi, gente, tudo bem com vocês? E vocês viram bem aqui, né? Acabou o meu aniversário. Olha o que eu ganhei. Um slime. Gente, eu ganhei uma slime. Bem linda. Eu amo minha cor. Ó. Gente, eu amei a cor. Não sei se dá pra ver, mas tem uns glitterzinhos bem lindos. São muito pequenininhos, gente. Dá pra... É, quase umas bolinhas pequenininhas. Bem pequenas. E, gente, vocês gostaram? Ui! Gente, ó, os outros presentes eu vou ganhar ainda, que disseram que vão me dar, não hoje, outro dia, e ó, não gruda na roupa, eu vou ganhar outros presentes. Os outros presentes eu vou mostrar aqui a vocês. Então, já toca no sininho das notificações e para você ter todas as notificações desses vídeos que eu vou botar. E, gente, eu fiz 10 anos. E, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like se você ainda não deu. Inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E bye, bye.